E aí, galera? Beleza? Aqui quem tá falando é o Andy. E hoje eu vou fazer mais um vídeo gameplay comentado aqui do Mortal Kombat 1, jogando no PlayStation 5. Estamos aí fazendo a série aí dos vídeos de Mortal, de Fatalities. Hoje o personagem é Johnny Cage. E vamos que vamos aqui fazer o Fatality 1 e o Fatality 2, que é o Fatality secreto, né? Deixa eu ver aqui. Tomb of the Dragon Army. Vamos que vamos, Liz. Bem-vindo ao treinamento de Fatalities. Aprenda os comandos e as distâncias adequadas de cada Fatality. Vou colocar sem tempo. Ah. Isso aqui é talento. A nova estrela de Hollywood. Fatality. Johnny Cage wins. Flawless victory. Legal, criativo, né? Bem a cara dele. Repetir Fatality? Não, é. Repetir Fatality, mas agora eu vou fazer o Fatality 2. Sem tempo. O Fatality 2 do Johnny Cage, galera. É de longe, tá? Pra frente, pra baixo e pra trás, e chute anterior. É isso aí. Esse foi o Fatality número 2 do Johnny Cage, Fatality secreto. Só repetindo para vocês aí, frente, baixo, trás e chute anterior. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Por favor, não esqueçam de clicar no like, comentar, compartilhar para ajudar a divulgar o vídeo e o canal. Até o próximo vídeo, galera. Falou!